Ultimamente, o que a gente mais ouve falar nas redes sociais, principalmente aqui no YouTube, foi a resenha polêmica da esponjinha de limpeza facial que as blogueiras andaram fazendo. Acontece que muitas blogueiras fizeram a comparação de uma esponjinha que custa uma média de R$1.000 com a esponjinha réplica. E hoje eu vim trazer pra vocês a minha opinião a respeito dessa esponjinha aqui, que não é original. E se você quer saber a minha opinião a respeito dela, então este é o vídeo, então vem comigo! Nunca na internet um produto gerou tanta discórdia, gerou tanta polêmica como a esponjinha de limpeza facial da marca Forum. Foi um burburinho, foi um povo reclamando que não aguentava mais ver no seu feed no Instagram, não aguentava mais ver vídeos no YouTube de blogueiras comparando a esponjinha Forum com a esponjinha da Forever, que seria uma inspiração. Porém, as blogueiras não diziam que era inspiração, elas diziam que era imitação, dizia que era uma cópia barata, enfim. E aí, vendo essa polêmica toda, eu decidi tirar as minhas próprias conclusões a respeito da esponjinha fake. Eu não comprei a da Forever porque eu evito comprar coisas pela internet, porque além de você pagar pelo produto, ainda tem um frete. Não que não valesse a pena, o preço ia sair em conta de qualquer forma, mas eu tive acesso à esponjinha na região da 25 de março, porque na 25 de março, se você quiser, você compra até uma mãe. Ali naquele lugar você acha de tudo. E eu, passeando por lá, achei essa esponjinha aqui, que ela é idêntica, olhando assim, diga-se de passagem, a esponjinha da Forum. Essa não é da Forever e não é da Forum. Essa daqui é da China mesmo, gente. Aqui embaixo, se você olhar, nem tem nome. Só tá escrito Made in China. Eu comprei porque eu estava morrendo de curiosidade. Confesso pra vocês que eu me surpreendi. Eu gravei um takezinho usando essa esponjinha no meu rosto, lá no banheiro. E depois que eu usei, eu vim aqui falar algumas coisas de como que eu senti a minha pele após a lavar. Então agora eu vou rodar pra vocês como que eu fiz pra lavar e a minha opinião a respeito da textura da minha pele, a respeito do que eu achei do funcionamento dessa bichinha cor-de-rosa aqui. Então vamos lá pra vocês saberem o que que eu achei. Young and you were broken, but we did the best we could. So many words left unspoken, 'cause we never understood. Eu estou aqui de cara lavada, literalmente, pra falar pra vocês a minha opinião a respeito da tão polêmica esponjinha pra limpeza do rosto. Eu vou falar pra vocês como que eu estou me sentindo depois de sair do banheiro, depois de limpar o meu rosto com essa esponjinha. E depois, no final do vídeo, eu dou as minhas considerações finais, eu dou detalhes pra vocês. Vou falar pra vocês que ela me surpreendeu muito, muito mesmo. Eu não dava nada por ela, principalmente que eu paguei muito barato. Eu achava que não fazia diferença na limpeza da pele. Como vocês podem ver, eu tenho uma pele boa, eu não tenho mancha, minha pele lisinha. Tenho essa região um pouquinho mais escura, a região da pálpebra móvel também. Mas fora isso, eu não tenho nada assim significativo na pele, como espinha, como qualquer coisa desse tipo. Então por isso que eu achei que não ia fazer diferença nenhuma, né? Então eu falei, cara, não vai fazer diferença, minha pele não precisa disso. Mas eu vou falar pra vocês que eu me surpreendi demais. Depois de usar, eu sinto a minha pele assim, muito macia, igual um dia de neném. Parece incrível, eu paguei língua porque eu achei que não fazia diferença. E assim, a sensação que eu tive imediatamente, na hora que eu enxaguei meu rosto e sequei com a toalha, sabe quando a gente depila a região do busto, a gente depila o rosto, que a gente sente a pele macia, lisinha? Foi essa sensação que eu senti, como se eu tivesse acabado de depilar, e aí a gente sente assim aquele toque assim muito, muito lisinho, muito, muito macio. Então me surpreendi muito, eu acredito que isso vai ajudar demais, principalmente pra quem usa maquiagem como eu. Pelo menos uma vez por semana eu uso bastante maquiagem, então eu acho que essa esponjinha vai me ajudar bastante. Então, como eu falei anteriormente, após lavar o meu rosto, essa esponja me surpreendeu demais. Eu fiquei realmente chocada, impressionada do quanto a minha pele ficou macia e lisinha após usar ela. Agora eu vou mostrar com mais detalhes pra vocês, que eu não mostrei anteriormente. Ela é uma esponjinha de silicone. Eu não sei falar pra vocês se ela tem também aquele silicone cirúrgico, assim como a Forum, porque ela vem numa embalagem de plástico, mas não vem nenhum papel falando as especificações do produto.
só vem ela sem nada, sem nenhum papel, sem nenhum manual, como vocês podem ver. Aqui na frente tem um botãozinho no meio, que é onde liga a esponjinha, e aí ao lado tem um de mais e um de menos, ou seja, aqui você aumenta a intensidade das pulsações e aqui você diminui. Aqui atrás tem um local aonde você carrega ela, tem esse botãozinho aqui para proteger e tem uma entradinha de carregador. E aí a tampinha, que não pode perder nunca, porque a princípio eles falam que ela é a prova d'água, mas se ele vem com essa proteção é porque de certo não é recomendado entrar água aqui para não dar curto, enfim, para não queimar. As cerdas aqui de trás são cerdas maiores e são cerdas mais grossas. Aí virando aqui você tem essa parte aqui do meio que não tem cerda. É a divisão entre a parte da frente e a parte de trás. E as cerdas aqui da frente, elas são menores e mais fininhas. Aqui nessa pontinha tem uma cerdinha que é maior do que essa, mais grossinha. Mas a maioria são fininhas e menores. Vou ligar aqui para vocês verem, escutarem o barulho da pulsação. Ela acende a luz aqui. Aqui de trás dá para ver também que tem essa luzinha. E esse é o barulho que ela faz quando está ligada. Tá vendo? Você vai apertando, ela realmente vai aumentando. E aqui vai diminuindo. Tem hora que ela fica bem fraquinha. Devagar faz parando. A princípio parece que ela tem 8 intensidades de pulsação. Eu achei isso muito interessante. Ela é uma esponjinha que você acha fácil lá na região da 25 de março. Eu nem precisei andar muito pra poder encontrar. Inclusive eu comprei a primeira que apareceu na frente e eu até me arrependi porque eu paguei R$25 e logo à frente eu achei uma lojinha que vendia por R$20. Eu acredito inclusive que você deve encontrar até mais barato na região da 25 de março, mas no dia eu estava com pressa, não estava com tempo, peguei a primeira que eu achei pela frente porque eu estava muito curiosa pra testar esse produto. Porque deu tanta polêmica, o povo falou tanto, mas falou tanto que eu falei, gente, eu preciso comprar esse negócio pra ver se esse burburinho todo, pra ver se funciona mesmo, pra ver se faz diferença mesmo. Porque pelo fato da minha pele ser uma pele boa, ser uma pele que não tem manchas, não tem espinha, eu não tenho muita dificuldade, ela é uma pele aparentemente lisinha, eu achava que não ia fazer diferença. Eu achava que eu lavar no banheiro mesmo com a minha própria mão já era suficiente. Mas ao experimentar isso aqui, essa opinião caiu por terra. Eu apaixonei com ela. Se eu pudesse, eu lavava meu rosto todo dia. Ela vem com carregador, então o que facilita bastante, porque você não tem aquela preocupação de trocar pilha. E ela, gente, é muito macia. Eu achei o material dela, assim, muito gostoso, sabe? Não agride a pele, é fácil de usar. E sabe um fator interessante que eu achei? Uma curiosidade? Talvez nem todas as pessoas saibam disso, talvez nem todas as pessoas tenham acesso. Mas os meus filhos já fizeram sessões de fisiorrespiratória. Eu também já fiz sessão de fisiorrespiratória. E o aparelho que a fisioterapeuta passava, assim, na região, testa e nariz, ele tinha uma vibração parecida com essa esponja. E isso ajudava a liberar a secreção aqui dessa região. Isso era ótimo na época que a gente tá com sinusite atacada e tal. E aí na hora que eu comecei a passar ela no meu rosto, eu tive a lembrança daquela sessão de fisiorrespiratória. E eu achei isso o máximo, que eu falei, além de limpar o meu rosto, eu coloco na intensidade máxima, massageio aqui a região da testa, do seio, da face, e ainda vai me ajudar a respirar melhor, ainda vai ajudar a eliminar a secreção. Gente, a pessoa que encontra mil e uma utilidade pra esponjinha da China. E se você me perguntar, Dani, vale a pena realmente investir? Vale cada centavo. Se você tem a oportunidade de comprar essa da China, compra, que eu acho que ela funciona super bem. Eu não posso dizer se ela funciona igual ou melhor do que a Fóreo, que é a famosa, que custa quase R$1.000, porque eu não tive contato com a Fóreo, eu não conheço. Então eu não estou aqui dizendo que ela é melhor ou que ela é igual. Eu só posso dizer pra vocês que ela funciona muito bem sim, ela limpa o rosto muito bem sim e deixa a pele com a textura muito mais macia. Você vê que ela realmente fez um cuidado com a pele e eu acho que isso vale super a pena. Eu comprei, não foi nem tanto pra mim, mas pra Giovana, porque ela tá na fase de adolescência e ela tá dando muito cravinho assim na região do nariz, então eu achei que vai ser interessante pra ela, pra limpar o rosto dela. Mas é claro que eu vou usufruir
fluir também, né? Então essa foi a minha opinião, as minhas considerações a respeito desse produtinho aqui, que eu simplesmente estou apaixonada e não vou abrir mão dela tão cedo, eu acho que nunca. E se vocês gostaram desse vídeo, vídeos como esses, não esquece de deixar o like, que é pra ajudar a divulgar os meus vídeos. Se inscreva aqui no canal se você não é inscrito, pra sempre estar por dentro das novidades, de me seguir nas minhas redes sociais. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!